Uma gota de leite me escorre entre os seios. Uma mancha de sangue me enfeita entre as pernas. Meia palavra mordida me foge da boca. Vagos desejos insinuam esperanças. Eu, mulher, em rios vermelhos, inauguro a vida. Em baixa voz, violento os tímpanos do mundo. Antevejo, antecipo, antes vivo. Antes, agora, o que há de vir. Eu, fêmea matriz, eu, força motriz. Eu, mulher, abrigo da semente, moto contínuo. Moto contínuo. Moto contínuo do mundo. Moto contínuo do mundo. Contínuo. Moto contínuo do mundo.